galera, aqui quem tá falando é Play Vídeos. E eu espero que o som do jogo não tá me atrapalhando. E galera, tipo assim, galera, como que eu posso explicar? Eu estou trazendo um jogo que assim, muitas pessoas estão jogando. Agora eu me esqueci o nome do jogo, galera. Me lembrei. É Mini World. Eu acho que é assim, né? Se fala, vou começar logo o joguinho aqui. Eu tô com a skin da menina, galera. Mas tudo bem, né? Vamos lá. Vamos jogar. Pronto, comecei jogando. Opa, é muito bom. E galera, é parecido com o Minecraft, só que tem muitas aventuras e muitos mundos e para pessoas estar lá e tal. Mas galera, assim, eu estou fazendo essa nova série para vocês e tá de noite. Tô fazendo essa nova série para vocês, tá? E também porque uma inscrita minha pediu, eu vou falar o nome dela agora. É a Zelita, galera. Ela pediu pra trazer jogo de aventura. Eu não sei se vocês escutaram o nome, mas o nome é Zelita. Ela pediu, tá? Pra trazer o nome. Quer dizer, o nome que? Jogo de aventura. Então eu já tô trazendo aqui. E esse é um fundo, galera, que eu achei quando eu tava escapando. Tá legal? E galera, eu também vou trazer uma trollagem no Minecraft que me pediram, né? E eu vou falar o nome dele quando eu trazer. Demorou um pouquinho, né? Eu trazer, né? O jogo de aventura. Mas galera, eu estou jogando hoje mesmo. É hoje mesmo eu estou jogando. Olha quantos peixes. E tem monstros, eu acho que não é. Se vocês conhecem, tipo, galera, esse jogo, vocês sabem tudo do jogo, me fala como troca skin e faz essas outras coisas aqui no jogo. Olha, eu tenho um carro, tá? E algumas coisas também que eu já fiz aí, eu botei um roupinho e tal. E eu vou trazer jogar online com as pessoas, galera. Nesse jogo eu também consigo. Vamos lá. Tomando cuidado. Uau, essa parte tá aberta. E se aparecer algum monstro ou qualquer coisa? É até bom eu vir por aqui. Só que eu não vou gastar minhas madeiras com isso, né? Bom, eu vou voltar, galera, porque eu acho que aqui não tem nada. Lá pra frente eu não sei. Vamos dar uma olhadinha. Tipo, não tem nada aqui. Eu vou fazer uma fornalha, galera. Deixa eu ver se eu tenho madeiras, quer dizer, pedras suficientes. Eu tenho pedras suficientes para fazer uma fornalha. Eu acho que fornalha, né? Eu acho que é igual ao Minecraft, que é a primeira vez. Deixa eu ver se tem algum. Não tem. Era bom, galera, se estivesse jogando online com alguém agora, né? E tal. Então, olha. Deixa eu ir pra cá. Que é aquilo? Peraí. Aqui deixa eu ficar pra trás. Já vou ficar com uma caneta de madeira aqui não. Ah, não. Me confundi. Não é nada não. Eu podia estar fechando aqui, né, galera, com pedra, não? Por causa de um monstro e tal. Vou usar essas pedras aqui com dinheiro. Pronto, fechei. Pronto. E aqui, galera, é um bom lugar, ó. Porque aqui eu consigo ver tudo que eu quero. E tipo, como se fosse um lugar pra eu fugir e tal, entendeu? Mais rápido, quer dizer, se aparecer algum monstro e tal. E que, tipo assim, galera, a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, tá? E eu vi que esse jogo é muito bom, né? Olha, não tem mais monstro por aqui. Tudo bem, eu tenho uma tocha aqui. Vamos lá. Fornalha, eu já consigo fazer uma fornalha. E vou fazer um baú, galera, um baú. E também vou fazer uma porta aqui. Eu não sei se eu vou ficar por aqui ou não, mas... E galera, aqui eu vou botar minhas coisas tudo aqui embaixo. Deixa eu quebrar aqui. Pra dar um pouquinho de espaço. E deixar mais, tipo, mais arrumadinho, né, galera? Deixar o lugar mais arrumadinho. Porque eu não sei se eu vou construir casa ou não. Esse é o problema. Eu não sei se eu vou construir casa ou não. Agora minha comida aqui, que eu não tô com fome agora. E pronto, aqui. Agora só indo por aqui, olha o que eu quiser. Aqui eu tô achando assim, tipo, meio desprotegido e tal. Então eu vou dar uma fechadinha aqui e aqui. Pronto, ficou muito mais legal. Ó.
Se eu precisar só quebrar uma partinha daqui, não tem nada não. Cadê? Pronto. Isso. O baú vai ficar aqui. O forno vai ficar aqui. Deixa eu guardar esses gravetos. Vamos lá, guardando esses gravetos aqui que eu não preciso. Eu vou ficar com esses blocos daqui. Só pegar... tipo... Olha, eu vou guardar... Se tem 4 aqui, eu vou guardar... Tem 5, né? Vou pegar só 2 aqui. Vou deixar esses 3 aqui, tá? Bom, não tem nenhuma comida. Não minerei. Eu acho que dá pra minerar. Galera, essa saga é tipo um jogo assim, nesse próprio jogo mesmo, galera, que é uma série que eu tô fazendo, né? E fazendo uma missão, qualquer coisa assim, que nesse jogo tu pode, tipo assim, tu pode instalar mundos, né, galera? Tu pode, tipo, instalar mundos. Aí nesse mundos, galera, quer dizer, nesse mundo tu pode, tipo, fazer muitas missões e aventuras. Tu também consegue jogar online com um amigo. Tá ficando mais de dia, eu vou entrar em uma aventura. Vou pegar minhas coisas. Picareta, eu posso, quer dizer, picareta que essa craft inteira eu posso fazer qualquer hora e tal. E não tem como, é só seguir o ponto do meu spawn aqui, ó. Tá, aí no ponto do meu spawn aqui, ó, eu já acho esse lugar. E eu vou fazer a porta, né? Tô escutando alguma zoada aqui, galera. Deixa eu pegar um pouco mais de graveto. Preciso mais um pouco de graveto. Eu não guardei nada nesse baú, galera. Então não tenho nada perante agora. Guarda essa pedra aqui de reserva, né? Que eu não preciso. Esses 2 blocos também que eu não preciso. Só fazer coisa simples. Que eu não vou precisar utilizar. Tá legal, nada de porta, aqui tá fazendo um pouquinho mais de graveto. Eu já consigo fazer flecha, galera. Só que fazer arco, eu consigo fazer uma cerca, não tenho mais nada. Preciso de ferro, galera. Preciso de bastante ferro. Eu acho que eu consigo fazer a plantação. Pra fazer isso daqui, preciso de lã. Madeira eu já tenho. Então vou matar algumas daquelas ovelhas que eu achei agora. Tá ficando mais de dia, eu vou me aventurar. Vou me aventurar aqui, vou pegar mais um pouquinho de lã, fazer uma cama. Bom, aqui tem bastante peixe, eu não tenho nenhuma vara de pescar nem nada. E eu também não tenho espada, eu acho que só consigo fazer espada. E galera, vocês podem me falar uma coisa, um negócio brilhando aqui, hein? Não sei o que era. Bom, será que esses peixes tem piranha, essas coisas aqui? Vamos lá testando, né? Uau, peixe. Bom, esse negócio daqui, galera, é uma coisa mística que eu não sei o que é. Eu já quebrei né? Eu já quebrei um desses. Se você tem esse jogo, né? O nome do jogo tá aí, tá? Tá aí. E se você tá de boa, tá? Só vocês instalarem, tá? Se vocês quiserem. E olha só. Tipo assim, galera, eu não sei o que é isso aí. Tem alguma coisa, eu já quebrei. Mas não sei não. E sempre encontram javali, bichos tudo. Só que eu preciso, galera, de quê? Tô precisando mais de quê agora? Tipo, achar, como que eu posso dizer, ovelha. Eu tinha achado que era parte do meu spawn, né? Do spawn e tal, né? Eu tinha achado, mas não foi. E galera, eu já vou ficando por aqui, tá? Que tem um vídeo rápido aí pra só vocês verem, tá? E eu vou no segundo episódio, tá legal? De Mini World. Eu acho que é assim que se fala, não sei falar muito direito antes de falar do jogo, né? Porque é um pouco difícil.
Então, e eu vou trazer uma aventura, galera, fazendo uma aventura e tal. Então, se vocês querem saber, né, como que vai ser essa aventura, tá legal, eu vou fazer uma aventura. Pronto, 31 negócios. Então foi isso, valeu e tchau, galera. Eu vou ficar aqui jogando um pouquinho e tchau.